que é uma ação promovida pelo Marconi Coletivo, pelo Núcleo Visceral de Imagens Técnicas e pelo Marconi Cine Clube, né, com apoio do SESC de Santa Maria, promovendo esse curso de roteiro, de introdução ao roteiro. Então, o objetivo do curso é justamente mostrar, para trazer para Santa Maria um pouco de reflexão sobre os processos de construção de roteiro no sentido dos vários modelos que tem, das várias formas que tem de contar histórias, de trabalhar a criação inicial de toda a obra audiovisual. Então, e está sendo muito legal, porque a gente tem o objetivo de criar em Santa Maria, de fortalecer o núcleo visceral de imagens técnicas para que se tenha criado, né, faça reflexão sempre da criação, principalmente calcada no roteiro. Então a gente decidiu começar com o roteiro, tendo esse primeiro módulo, uma série de cursos que a gente quer realizar aqui na cidade, onde for, para poder fomentar o conhecimento em relação à produção audiovisual, né? Instigar as pessoas também a querer conhecer mais o audiovisual. Está sendo bem legal, porque a gente está com um público excelente, pessoas de várias áreas que já estão relacionadas e que trabalham com audiovisual já, e que, enfim, tem um interesse enorme pela área e que não tem, né, muitos meios de congregar, de se juntar e poder produzir. Então está sendo muito bom, está sendo um processo reflexivo muito interessante. E a gente espera que daqui saiam novos, né, colaboradores, né, novas pessoas para a gente estar trabalhando junto e também novas obras, né? Porque...